Olha, meu amigo telespectador, esta semana a empresa em foco é Lataria e Companhia. Esta empresa, gente, que já existe há 10 anos no mercado, começou esta loja, Lataria e Companhia, na Rua Tiradentes. E agora inaugurou mais uma loja aqui na Rua José de Alencar, aqui por trás da Caixa Econômica Federal. Estou aqui com o vendedor Luiz Fernandes. Ô, Luiz Fernando, esta loja agora são duas na cidade, fora a Casa Serviços, né? Uma loja que já existe há mais de 20 anos no mercado. Além de peças e acessórios também, lá o serviço de lataria e todo tipo de veículo precisar, lá na loja tem. E aqui, peças e acessórios. Boa tarde, Luiz Fernando. Boa tarde, Tec. Na verdade aqui é peças, acessórios, latarias e agora estamos começando a pedir para trabalhar também com peças mecânicas. Vamos entrar também no ramo de autopeças para enriquecer ainda mais o mercado aqui, o consumidor vir e não sair daqui sem a peça. Ô, Luiz Fernando, esta loja aqui dispõe em torno de 20 mil itens de peças e acessórios para veículos nacionais, veículos importados. Quais as marcas de veículos, que as peças que são encontradas aqui? As marcas, a gente está trabalhando com Chevrolet, Fiat, Ford, Honda, Volkswagen, agora algumas peças Corolla e caso assim, acessórios, estão começando a pedir também da Hyundai. Caso a gente não tenha em estoque, a gente procura para o cliente fora, para ver se faz a encomenda. No máximo, tendo fora aqui em Natal, Fortaleza, Recife, isso é coisa de encomenda de 5 dias, 6 dias, então, aqui, tendo, na loja. Se não tiver, estando mais perto, a gente pedindo lá num dia para estar aqui no outro dia para satisfazer o nosso cliente. Olha, meu amigo telespectador, isso eu posso comprovar, porque eu comprei um carro da Hyundai, um Tucson. Cheguei aqui no mercado em Mossoró, procurei todas as lojas, nenhuma loja disseram que tinha um produto. Quando eu cheguei aqui na Lataria e Companhia, me disse, olha, pé quente, aqui nós não temos, mas nós fazemos encomenda, no máximo 5, 6 dias, suas peças estão chegando aqui. Eu comprei o kit Santo Antônio da Bepo, né, o para-choque da frente, o papo do carro, os estribe lateral e também um reboque. E aqui tinha de tudo, inclusive o reboque, tinha aqui, vocês fizeram um pedido, no máximo 5 dias vocês entregaram. Isso mesmo, né? No caso assim, como a Hyundai é uma marca nova chegando por aqui, é um pouco mais difícil os acessórios, tanto que a gente foi atrás, como você está de Natal e Fortaleza, a gente foi conseguir lá para Recife, que no caso demorou um pouco tudo a juntar todas as peças, mas, mas conseguimos as peças e tá aí, né? O resultado. Verdade. Ô, Luiz Fernando, aqui as peças que vocês têm, carlotas, mangotes, vocês trabalham também com para-brisa de todos os tipos, vocês dão a entrega gratuita, a montagem também, faz a entrega de graça em toda Mossoró. Fora esses itens, o que é que pode ser encontrado aqui em acessórios para os veículos? Fora esses itens, como você vê, os acessórios cromados, que hoje é o mais popular, todo mundo querendo, estamos com um acessório cromado, maçaneta, grade, retrovisor, mala, tudo, o pessoal está vindo atrás, a gente está conseguindo, está dando instalado no local para satisfazer mais ainda o cliente. Agora fazer outra pergunta aqui, Luiz, por exemplo, se o cidadão tem um carro, bateu, por exemplo, a porta, o para-choque, né, o paralama, o capô do carro, o capô traseiro, qualquer veículo desse, qualquer parte do veículo, vocês também dispõem aqui, qualquer tipo de lataria do veículo? Dispõe, conseguir, não tendo em estoque, a gente procura fora. Tanto carro nacional importado. Tanto nacional importado. Se só tiver original, a gente liga para as concessionárias para ver quanto é o preço, para, se possível, sair até um pouco mais barato do que as concessionárias aqui de Mossoró, para satisfazer o cliente. Tanto que a gente chega, o pessoal vem com orçamento, a gente vai atrás, tudo. Não tem isso assim, pode chegar que aqui a gente vai tratar o cliente muito bem. Tem de tudo? De tudo. Então, meu amigo telespectador, a Lataria e Companhia são duas lojas na cidade. Tem uma loja na Rua Tiradentes, ali próximo ao shopping Oasis. Outra loja aqui na Rua José de Alencar, aqui no bairro Paraíba. Quais os telefones aqui das lojas para as pessoas ligarem e entrar em contato com vocês? Lá, José de Alencar, 3316-1717 e a loja 1, né, que no caso a pioneira, né, nesse tempo, é 3316-4468. Gente, o Luiz Fernando estava passando para nós que em breve vai dispor aí de mecânica, velho. A parte mecânica, a parte do motor, essas coisas, é? Isso mesmo, a gente já fez um pedido, estamos aguardando chegar. Quer dizer, já chegaram até algumas coisas, como pivô, vela, cabo de vela, já estão conosco.
estamos vendo outra. Pistões também. Estamos procurando fornecedor para atender os clientes melhores preços e qualidade, né? Nós iremos mostrar daqui a pouquinho a loja que é lá, Car Serviços, para você ver realmente a loja hoje que dispõe do mercado os mais alto gabaritado, profissionais treinados na área de pintura, lataria, funilaria, todo esse tipo de serviço. A Car Serviços faz isso para o cliente em Mossoró. Com certeza. Isso aí é, como eu disse, é conhecida há mais de 20 anos no mercado. E graças a Car Serviços está aqui. Surgiu a lataria, que está aí cada vez aumentando o mercado e vai futuramente aumentar mais ainda e satisfazer mais ainda clientes, fazendo com que o cliente chegue aqui e diga: tem a peça, não sai sem nada nas mãos, né? Aqui, ó, gente, a Car Serviços começou com o seu Fernando. Seu Fernando é quem ia para debaixo dos carros lixar, soldar, aquele negócio todinho. Seu Fernando agora deu um desperto. Seu Fernando agora está junto aqui com o nosso amigo Sodré nessa loja e botou o Sérgio lá para se sujar. Isso mesmo, tá aqui todo dia dando ponto. Pessoal que agora chega aqui, procura o seu Fernando, vai lá, diz: rapaz, fui lá na oficina atrás do senhor, disseram que o senhor agora só quer saber lá do Sérgio. Pronto, pode vir aqui que você encontra o seu Fernando. Só quer saber de peça agora. Tô grosso, agora pra cima do Sérgio. É, agora pode vir aqui que o seu Fernando só quer saber de peça, com a oficina agora é com o Sérgio lá e não quer mais estar esse negócio sem sujar mais não. Pois tá certo, Fernando, muito obrigado a você. Obrigado. Então, meu amigo telespectador, você viu aí a nossa empresa em foco essa semana aqui, a Lataria e Companhia. E agora nós iremos mostrar a Car Serviços pra mostrar como é feito todo o serviço lá, quando o seu carro bate, quando você vira. Na verdade, você tem uma oficina realmente, um braço direito para consertar o seu veículo. Vamos agora mostrar a Car Serviços para vocês. Olha, meu amigo telespectador, dando continuidade na empresa em foco desta semana, nós estamos agora aqui na Rua Marechal Hermes, aqui no bairro Bom Jardim, aqui nesta casa, gente, onde tudo começou, a oficina do seu Fernando, no dia 13 de abril de 1987, que agora em abril completa 24 anos da oficina K. Você vai conhecer agora como funciona esta empresa que começou com o seu Fernando. Hoje passa de família, né? O Sérgio, seu filho, o Suade, toda a família que toma de conta desta empresa. Seu Fernando ainda continua atuando, viu, gente? Seu Fernando hoje, que toma de conta das lojas de autopeças, né? Tanto da Latari e Cia, uma loja que fica na Tiradentes e a outra loja fica na Rua José de Alencar. E agora você vai conhecer a Car Serviços, né? Aqui no bairro Bom Jardim. Essa empresa existe há mais de 45 anos. Vem comigo! Quadro Empresa em Foco, essa semana dando destaque tanto na Lataria e Companhia, como agora na Car Serviços. Eu gostaria que você passasse para os nossos telespectadores quais os tipos de serviços que são executados aqui na Car Serviços. Boa tarde. Boa tarde a todos. O trabalho aqui é polimento, é revitalização de pintura, todo o processo de funilaria e pinturas em gerais, espelhamentos, revitalizações de pintura e lanternagem, todo tipo de lanternagem. Hoje aqui por mês, quantos veículos aqui feito serviço aqui no mês? Em média de quantos veículos? Em média de 25 carros por semana. A gente agenda 25 carros por semana, em torno de 100 carros por mês. Mas, meu amigo telespectador, você viu aqui o nosso amigo George. George, qual é a sua função aqui na empresa hoje? A minha função aqui faz tudo? É, faz tudo. Você hoje tem 14 anos de empresa? 14 anos de empresa. Você faz parte da família também? Faço parte da família também. Você é casado com uma das meninas? Não. Sou neto. É neto seu Fernando. Você é filho de quem? De Sérgio? Não. Sou filho de uma filha de uma irmã de Sérgio. Cadê os aplausos pra essa turma aí? Cadê os aplausos aí, gente? Realmente, essa é a oficina da Car Serviços. É pé quente, diretamente da Car Serviços para o programa Super Tarde. Good. Tchau, galera.